And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund. Pois é, pessoal, chegou o grande momento. Todo mundo estava com saudade desta competição que vai começar hoje. Mais uma vez, as torcidas vão acreditar no seu time campeão. E mais uma vez, a maioria delas vai acabar na frustração. Mas não tem problema, é assim desde que os ingleses inventaram esse tal de futebol. E é por isso que esse esporte é diferente dos outros, aquele que mexe com a paixão do torcedor. Olha só o clima nas arquibancadas do Emirates. É um espetáculo em vermelho e branco. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Tem alguém com potencial aí para decidir o jogo, Mauro? Robertson talvez já tenha sido o melhor lateral esquerdo do mundo, principalmente por uma qualidade que não é fácil, o cruzamento. E no caso dele, não é nem cruzamento, é passe na cabeça do companheiro. Robertson, tá merecendo. É raro a gente destacar um jogador de defesa, mas é justo lembrar dele. Robertson. Mount. Fez o passe. Opa, que beleza. Bola por cima, para a ponta. Subiu e meteu a cabeça na bola. Tocou bem de cabeça, mas errou o alvo. Que vergonha, Milton. Parece eu jogando bola. Eles tinham que se antecipar nessa bola. É o básico. Vai cobrar o escanteio e pode levar perigo. O jogo começou com tudo, já tem jogado de perigo na área. Isolou para o mais longe possível. Boa bola! Agora é a vez de Beckham. Beckham cruza. Mandou a bomba! E o time parte em contra-ataque. Recebe Kane. Bola para o Dzeko. Diego Jota. Roubada de bola importante. Vem o passe. Quem é acionado é Haaland. Está armado o contra-ataque. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Não tinha muito o que fazer mesmo, né? Marcação em cima e ele ficou sem saída. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Henderson meteu ali pela direita. Boa entrada, muito boa. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Diego Jota. Ele viu uma boa opção na frente. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Quem? Boa bola, pode dar certo. A batida! Tipo de jogada que o cara faz o difícil parecer fácil.
ligação entre os dois é impressionante. Parece que eles se entendem por telepatia. É uma conexão impressionante. É um casamento dentro de campo. O amor é lindo. Number 11. Está dado aí o primeiro golpe. Agora é administrar a vitória parcial e o pique da torcida. A metida de bola. Essa criação de espaço, de atacar a brecha em campo, é fundamental. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Meteu ali por entre os adversários. Kane. Vem a batida. Deu tempo para comemorar e já saiu outra, hein? Que beleza! A bola parecia teleguiada. Quando ele dominou a bola, já sabia o que fazer. Daí a caixa, golaço. Não tinha como o goleiro pegar essa bola. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Porteira aberta, está saindo um gol atrás do outro. Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Agora no placar, 3 a 0. Hilton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda... Lá vem a bomba! Esse é um goleiro que eu gosto, Milton, e acabou de demonstrar isso mais uma vez. Abriu o jogo lá na direita. Bela ligação dos dois. Está de frente pro... Mandou dali mesmo. De novo, bola. De novo. Vai entrar. Gol! É a estrela do craque. Quem sabe, sabe. Ele foi lá, mostrou que sabia. Outra lição de contragolpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Marcou o terceiro gol. O cara não tá pra brincadeira. Quantos gols ele vai marcar hoje, hein? Que coisa impressionante.